Última chamada para o atleta, Luiz Coelho Bezerra. Última chamada para o atleta, Jesus Coelho Bezerra. Última chamada. Atenção, todos, faixa branca, Noguin, sub-bicho. Atenção, todos, faixa branca, Noguin, sub-bicho. Criança, comparecer à área de pesagem. Atletas, faixa. Atleta macho, masculino, faixa marrom, absoluto livre, Noguin. Atleta macho, masculino, marrom, absoluto livre, Noguin. Comparecer à área de pesagem. Todas as crianças, faixa branca, Noguin, sub-bicho, comparecer à área de pesagem. Atenção a todos os seus atletas que não lutaram por parecer a área de pesagem. Noguin, atenção a todos os seus atletas por parecer a área de pesagem. Noguin. Atenção, atletas baixo masculino, faixa roxa, meio pesado, Noguin, comparecer à área de pesagem. Anderson.